Aleluia, Jesus. Cumprimento a todos com a paz do Senhor. Vamos ler Salmo 24. Aleluia, Jesus. Deus é maravilhoso. Aleluia, Jesus. Salmo 24. Salmo 24. Aleluia, Jesus. Amém? Amém. Do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam. Porque ele afundou sobre os mares e firmou sobre os rios. Quem subirá ao monte do Senhor? Ou quem estará no seu lugar santo? Aquele que é limpo de mão e puro de coração, que não entregue a sua alma à vaidade, nem jure enganosamente. Este receberá a bênção do Senhor e a justiça do Deus da sua salvação. Esta é a geração daqueles que busca, daqueles que buscam a tua face, ó Deus de Jacó. Levantai, ó portas, vossas cabeças, levantai-vos e entrai. Levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e poderoso, o Senhor poderoso na guerra. Levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos e ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Senhor Deus Santo, Deus maravilhoso, o Senhor é o Deus que fez tudo o que há nesse mundo, Pai. O Senhor firmou a terra, meu Pai, o Senhor que nos escolheu. E hoje nós estamos aqui, sim, para te adorar, para te exaltar e aprender mais e mais da tua palavra. Que o Senhor abra o nosso coração, o nosso entendimento, meu Pai, vai tirando todo impedimento, toda barreira, todas as muralhas, todo o poder das trevas que se levanta contra esta igreja, que caia por terra em nome de Jesus. Pai, o Senhor é o Deus que é o dono de tudo e de todos aqui. Em nome de Jesus, Pai, eu te adoro e te exalto, porque eu creio nesta palavra e creio sim também no poder da oração, Pai, que o Senhor vai de encontro com aqueles que estão enfermos espiritualmente, Pai, há muitos que estão aprofundando no pecado. Pai, que o Senhor liberta dos vícios malignos, meu Pai, em nome de Jesus, Pai, que o Senhor nos livra mais uma vez desse mal que venha sobre a terra, porque sabemos, Pai, que o Senhor há de voltar e buscar uma igreja, que o Senhor nos prepara para a busca do Senhor, que o Senhor venha nos buscar sim, meu Pai, que o Senhor nos encontra lavado e remido pelo teu sangue, vai tirando toda imundícia de pecado, meu Pai, que tenha afrontado as nossas vidas, nosso jovem, que a bebida, Pai, que as buscas mundanas, Deus Santo, Deus maravilhoso, liberta, Pai, restaura a nossa fé, a nossa esperança, a nossa confiança no Senhor que trabalha em favor do teu povo, tira toda incredulidade, meu Pai, que tem afastado o poder do Senhor nas nossas vidas, que nós viemos ver milagres e prodígios neste lugar, em nome de Jesus, Pai, eu te adoro e te exalto por mais um dia de vida, e te peço também em favor da minha família, em favor de cada família que está aqui, meu Pai, que o Senhor cura nossa alma, tira toda mácula, meu Pai, toda angústia, toda decepção humana, porque a tua palavra diz que no mundo nós teremos muita aflição, mas que nós devemos ter bom ânimo. Pai, que o Senhor renova o nosso ânimo, a nossa fé, a nossa força de estar na tua presença. Pai, em nome de Jesus, derrama fogo santo do céu e batiza com o Espírito Santo. Cura, Senhor, liberta, Pai, que todos que entrar neste lugar venham sentir a tua
Pai, em nome de Jesus, eu te adoro e te exalto, porque o Senhor é digno de toda honra e de toda glória. E eu agradeço a Deus por esta rica oportunidade. Amém.